Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao canal Despertar da Consciência. Hoje mergulharemos na incrível força magnética da gratidão e como ela pode transformar as nossas vidas. A prática da gratidão é uma das maneiras comprovadas de induzir a felicidade em nossas vidas. É impossível sentir gratidão e infelicidade simultaneamente, mesmo diante das situações mais difíceis. Basta buscar razões para expressar a sua gratidão e automaticamente o seu cérebro se transforma. Quando você se sente grato por algo, não apenas evoca a felicidade, mas também atrai ainda mais motivos para ser grato. Isso ocorre devido à lei da atração, que reúne coisas que compartilham frequências vibracionais semelhantes. A gratidão atrai mais gratidão. Reconhecer as coisas boas que você já possui é a base para atrair mais abundância e mais satisfação. Para ajudá-la a cultivar essa mentalidade de gratidão, criamos esse vídeo para você ouvir de preferência pela manhã. No entanto, as palavras contidas nele podem impactar positivamente a sua vida em qualquer momento do dia ou da noite. Ver este vídeo diariamente pelos próximos 21 dias ajudará a estabelecer novas conexões neurais em seu cérebro, tornando a gratidão um hábito automático e sem esforço. Lembre-se que quanto mais você praticar a gratidão, mais o universo lhe apresentará motivos para ser grato. Ao apreciar o que já possui, você atrai ainda mais coisas boas para a sua vida. Vamos começar? Te convido a repetir comigo as afirmações a seguir em voz alta ou mentalmente, como se sentir mais confortável. Sinto gratidão pelo meu coração, que bate incansavelmente mais de 100 mil vezes por dia, sem nunca pedir nada em troca. Sou grata pelos meus sentidos, que me permitem que eu explore o mundo em profundidade. Expresso plena gratidão pelos meus pulmões, olhos, boca e ouvidos, bem como pelas minhas emoções que me auxiliam a entender a relação entre os meus pensamentos e a fonte de energia. Agradeço pela minha família, pelo mundo, pelo sol, pelos dias ensolarados e até mesmo pelos dias nublados. Ao acordar pela manhã, eu me sinto grata por estar viva. Eu valorizo a água corrente, a eletricidade que facilita minhas tarefas diárias, o acesso à internet e a capacidade de reprogramar a minha mente sempre que eu desejo. Reconheço o valor do contraste em todas as áreas da minha vida, pois me ajuda a esclarecer meus desejos. Agradeço por possuir um carro, uma casa, o dinheiro que tenho no momento e todo o dinheiro que já vem até mim. Expresso a gratidão pelo meu trabalho, pelos meus animais de estimação, pela minha mente e por todas as coisas boas que já fazem parte da minha vida e a tornam mais fácil a cada dia. O dia de hoje é emocionante, pois eu mereço. Mal posso esperar para ver quais as surpresas o dia me reserva, pois há inúmeras maneiras de aproveitá-lo. Valorizo o fato de poder escolher sentir-me bem hoje e compreendo que essa escolha me conecta com a abundância do universo. Hoje, essa abundância se manifestará na minha vida de diversas maneiras. A alegria está disponível no mundo e hoje eu seguirei a minha própria felicidade fazendo apenas aquilo que me faz sentir bem. Este é um novo dia cheio de possibilidades infinitas. A paixão, o amor, as ideias, a criatividade e a alegria fluem facilmente em minha direção. E eu opto por enxergar apenas o lado positivo da vida.
Se eu estou aqui agora, sentindo-me feliz e apreciando o mundo e este momento presente, sei que é o momento perfeito para desfrutar. Sinto profunda apreciação por este novo dia, onde todas as oportunidades se desdobram diante de mim. Valorizo meu corpo e minha mente, presentes e saudáveis no aqui e no agora. Reconheço o bem em meu mundo e expresso gratidão por ele. Sou grata pelo amor que recebo e aprecio como o universo continua a trazer dias divertidos e emocionantes graças ao meu alinhamento com as suas energias. Agradeço por saber que a orientação divina me acompanhará ao longo deste dia, ajudando-me em minhas experiências e decisões. Gosto da sensação de estar em harmonia e de todas as coisas maravilhosas que esta harmonia atrai para mim. Sinto que a energia de abundância, amor e todas as coisas boas irradiam até mim neste dia. Minha conexão divina com tudo é positiva e forte. Me sinto viva, saudável e comprometida com a minha vida, seguindo o fluxo do amor e da abundância. Estou pronta para receber novas ideias e perspectivas. Permaneço preparada para o próximo passo que a vida me apresentar. Sinto profunda alegria e gratidão no momento presente. Me sinto extremamente grata pelo dinheiro que possuo e pela riqueza que está a caminho. Expresso grande apreço pela minha mente ser clara, focada e saudável. Estou feliz e grata pelas pessoas que fazem parte da minha vida. Expresso grande gratidão à minha família, reconhecendo todo o valor que ela traz à minha jornada. Sinto-me extremamente grata por conhecer a mim mesma e compreender que eu sou arquiteta do meu próprio destino. Neste momento, eu assumo o controle total da minha vida. Agora diga com convicção: muito obrigada. Agradeço a você por chegar ao final deste vídeo. Se gostou desse conteúdo, inscreva-se no nosso canal Despertar da Consciência para mais insights inspiradores. Compartilhe este vídeo com aquele que precisa e continue praticando a gratidão para ter uma vida mais plena. Até a próxima.